Ei, criançada, sou eu, Bill Cipher. Eu só estou aqui sentado aproveitando um pouco de sopa aí. Uou, peraí, tem um Bill Cipher na minha sopa. Ei, para de beber a minha piscina. Ah, mas que droga, eu não posso beber isso. Eu acho que vou precisar procurar por outra coisa pro jantar. Já sei, eu vou pedir uma pizza. Alô, isso é uma pizza? Não, isso é o telefone. Bem, eu discordo. Vamos ver o que tem aqui, não é mesmo? Peraí, isso não é uma pizza. É só um vortex temporal, mas que palhaçada. Eu tenho um lugarzinho pra pessoas desse tipo. Você me viu o vortex temporal. Bem, eu discordo. Ei, hey, escuta aqui, espertinho. Eu só quero uma boa e velha pizza. Sem nenhuma coisa de vortex. Você já viu uma nova? Deve ser no entregador. Oh, ei, hey, lindão. Olá, eu mesmo? Tenho uma pizza pra você. Demais! Mas se tiver um vortex temporal aí, eu te destruo. Você provavelmente não vai querer isso, já que somos a mesma pessoa. Oh, yeah! Eu sou incrivelmente solitário.